papo. Você é egípcio e a mãe é grega. Mas então, e se o Egito e a Grécia entrassem em guerra? Os gregos e os egípcios não se odeiam. Nós somos todos iguais. Não parece. Um sacerdote disse na escola do templo que os gregos estão destruindo o Egito. Foi errado ele dizer isso. Todos têm o bem e o mal dentro.